Muito frio, voz rouca, certamente porque eu fui dormir cedo, não é? Vamos começar. Eu vim aqui para falar sobre como obter ajuda de forma eficiente sobre o Debian. Naturalmente que boa parte do que eu vou falar aqui, quase a totalidade, é extensível para obter ajuda em qualquer coisa, especialmente no que diz respeito à tecnologia. Meu nome é Crecheu, eu sou assim conhecido, assim, meu alter ego, né? Crecheu. Crecheu é uma palavra do dialeto de Cabo, de um dialeto de Cabo Verde, que quer dizer bem querer. É assim que duas pessoas que se amam se tratam. Eu sou engenheiro mecânico, adoro tecnologia, não trabalho mais com a engenharia já há alguns anos e sou DM desde 2016 ou algo assim. Tem aí, eu cuido de alguns pacotes lá no Debian. Sou professor, gosto muito de ensinar e de colaborar em geral e em particular com o Debian. Quem aqui é usuário de Debian rotineira e diariamente? Todos. Quem é que está começando a usar? Muito bem. Vocês recorrem à ajuda normalmente ou não? Vocês recorrem a pedir ajuda a outras pessoas por meios eletrônicos, e-mail, listas de discussão, grupos e assim? Certo. Legal. Bom, eu vou falar de alguns conceitos. Naturalmente que qualquer palestra que eu falo sobre os conceitos do software livre. O que é um software livre? Todos aqui sabem o que é software livre? Sabe o que é software livre? Sabe de boa? Maravilha. Software livre é qualquer software cuja licença respeite quatro liberdades, chamadas liberdades essenciais dos usuários. Liberdade zero, a liberdade de poder usar o software para o fim que você desejar. A liberdade 1, liberdade de poder entender como o software funciona e modificá-lo caso você ache necessário. Liberdade 2, a liberdade de distribuir o software do jeito que você recebeu. E liberdade 3, a liberdade de passar adiante a sua versão modificada. Então, liberdade de uso, de entender e modificar, de distribuir uma cópia igual, de distribuir a tua versão modificada. Qualquer software cuja licença respeite essas quatro liberdades é um software livre. Segundo, a Free Software Foundation. O Debian tem uma definição específica do que é software livre para o Debian, chamada Debian Free Software Guidelines. Lá são 10 itens que têm características um pouco diferentes, mas que fundamentalmente prezam por esses mesmos valores. Eu vou falar então sobre comunicação assíncrona e síncrona. Eu não sei se vocês têm a mesma percepção que eu, mas, enfim, poucas as pessoas nasceram, hoje até mais, né? Mas parece que não há na escola, parece não, na escola fundamental, não há educação sobre a comunicação dos tempos de hoje. Então, nas escolas fundamentais ainda se diz, e os pais também ainda dizem, filho, cumprimenta o tio, fala bom dia. Filho, cumprimenta a tia, fala bom dia. Filho, lava a mão antes de comer. Não é assim? A gente aprende desde, mas ninguém fala. Filho, você para se comunicar de maneira assim, não vai falar com essas palavras, né? Mas ensinar desde pequeno a se comunicar de maneira assíncrona e de maneira síncrona. Vamos então entender o conceito. Comunicação de maneira síncrona, sim, ao mesmo tempo, síncrona, ao mesmo tempo. Tal e qual nós estamos fazendo aqui com as pessoas que estão aqui no auditório, mas assincronamente com as pessoas que nos assistem
não no dia de hoje, aqui nesse momento. Então, na comunicação síncrona, ou seja, aquela que se dá ao mesmo tempo, em que eu falo e você está escutando. E eu sei que você está escutando, apontei para uma pessoa aqui da plateia, porque você se manifesta. Eu vejo você mexer os olhos, mexer a cabeça. Então, se eu falo uma coisa muito estranha para você, provavelmente eu perceba instantaneamente na sua expressão que ela é estranha. E isso me faz aclarar o que eu estou falando. Quer dizer, eu consigo perceber na cara de alguém a cara de dúvida. Não, eu não estou entendendo o que esse cara está falando. Sem sequer que você se manifeste. Com isso, eu posso modificar a maneira que eu falo. Assim como também eu digo bom dia e vejo ele se manifestar. E aí depois eu falo, então, você poderia me ajudar? Eu tenho um problema. Percebe a característica da comunicação síncrona? A gente vai falando e vai esperando a resposta. É uma comunicação muito interessante, muito eficiente, com a qual as pessoas estão extremamente acostumadas, porque é a comunicação do dia a dia, comunicação do contato social. Mas já a comunicação assíncrona, aquela que não é feita ao mesmo tempo, ou seja, a mensagem enviada não é lida instantaneamente. Ela é lida num outro momento. A maior parte das vezes, você não vê a outra pessoa. Muitas e muitas vezes, você não conhece a outra pessoa. Em boa parte das vezes, no que diz respeito a ajudas sobre tecnologia, às vezes você, inclusive, usa um idioma que não é o seu idioma natural. Então, a comunicação assíncrona, ela tem as suas peculiaridades também. Então, eu não sei se vocês reparam, mas é comum em grupos de Telegram, WhatsApp, Matrix e coisas assim, alguém colocar lá uma mensagem. Bom dia! Essa não é uma mensagem para um modelo de comunicação assíncrona. Porque meia hora depois, alguém lê e responde, bom dia. Quando você chega lá na hora que você acorda, tem lá, bom dia, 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 bom dia. E não, lotou o grupo de mensagens que absolutamente são inúteis. Poxa, mas é muito rude não cumprimentar as pessoas ou coisa desse tipo. De fato. Então, há outros meios de se fazer isso. Nós temos o hábito da cordialidade. A gente, especialmente brasileiros, não é? Fica estranho não fazer um cumprimento, uma saudação. Mas tem gente que exagera, né? Então tem gente que chega lá num grupo e põe: bom dia, pessoal, tudo bem? Nossa, como é que vocês estão? Nossa, eu aqui estou numa boa, aqui está calor, está legal e tal. E pronto. Aí vem outro: opa, beleza, e aqui também. E a coisa vai crescendo. E ninguém fala nada. Então, na comunicação assíncrona, a gente tem que tomar certos cuidados, sempre levando em consideração que a gente escreve num momento em que a gente pode escrever e quer escrever, e a pessoa responde no momento em que ela pode responder e quer responder. Há muita confusão nos grupos, não sei se vocês já viram isso acontecer, porque em boa parte dessas ferramentas há alguma informação iconográfica, tipo um risquinho de uma cor, dois risquinhos, indicando se a mensagem foi, indicando se o seu interlocutor leu a mensagem, não é assim? Eu costumo avisar os pessoal em casa, por exemplo, que aparece, não, apareceu dois risquinhos, foi porque a pessoa leu. Não, não é verdade. É verdade ou não é verdade? Dois risquinhos a pessoa leu? Sim ou não? O que quer dizer dois risquinhos? E como é que é quando a pessoa leu? Hã? É, eu não uso esse, mas... Sim, eu não uso esse daí. Você usa, né? No WhatsApp é isso? Os dois risquinhos ficam azuis? Mas isso é quando a pessoa leu? Não, não é. Não, não é. É por isso que dá confusão. Isso é quando o software cliente da pessoa teve acesso à mensagem. Me empresta teu telefone aqui, eu preciso fazer uma ligação. Eu, sem querer, toco. Ou, nossa, olha que problema. Aí você pega o celular, deixa eu resolver o problema. Percebe? A pessoa não leu necessariamente. Porque isso já evita um monte de confusão. Como assim? Como é seu nome? Como assim o Ricardo leu a minha mensagem, não me respondeu? Pô, ele não gosta mais de mim, ele não é legal comigo. Sacanagem. Muitas vezes o Ricardo não leu.
ou se leu, estava resolvendo um problema e não pôde me atender naquele momento. Cara, isso que eu estou falando é de uma obviedade irritante, não é? Dá sono essa obviedade. Mas parece que as pessoas não se tocam disso. A quantidade de problemas e confusões, ou se são grupos mais técnicos, de trolls, por conta disso, é absurda. Agora, você imagine isso com as pessoas ainda melindradas como estão atualmente no planeta, né? Maravilha. Bom, então é necessário seguir uma certa etiqueta, né? Eu acho que é legal... na comunicação assíncrona, né? Eu ainda não falei da ajuda, mas vou falar. Eu acho que é legal. Não é proibido ser cordial. Não é proibido ser cordial. Então, você pode falar, bom dia, galera. Eu estou com um problema assim, assim, e preciso de uma ajuda assim, assim. Não pergunte, né? Dentro da etiqueta, é legal assim. Ei, galera, estou no grupo de Debian. Ei, galera, alguém manja de Debian aqui? Cara, essa pergunta é uma pergunta muito recorrente, mas é uma pergunta que não acrescenta nada. Porque alguém pode responder a essa pergunta. Sim, eu manjo. Não resolveu nada. Percebe? Coisas da comunicação assíncrona. Mas a gente precisa aprender isso, né? Então, alguma mensagem do tipo, opa, beleza, gente? Eu estou com um problema assim, assim, já tentei fazer isso, não deu certo, apareceu essa mensagem. Será que alguém tem uma dica para me ajudar? Pronto, eu fui cortês, eu passei a mensagem de maneira direta e, eventualmente, dali meia hora, cinco minutos, um segundo, alguém me dá uma luz, alguém pode me ajudar. Não é assim? Então, eu vou falar de um outro assunto agora, ainda dentro dessa linha, que é por que que alguém ajuda? Quem é que ajuda e por quê que ajuda? Por que as pessoas ajudam em grupos? Alguém aqui ajuda em grupos de discussão? Ninguém ajuda aqui? Por quê? Oi? De acordo com o tópico, sim. Na verdade, eu acho que todo mundo pode ajudar. Eu costumo dizer para alunos meus que se você já sabe alguma coisa sobre algum assunto, certamente há alguém que não sabe isso, portanto, você já tem que ajudar e ensinar. Quando a gente lida com comunidade, é muito comum isso. Poxa, mas eu não me sinto à vontade, eu não manjo disso pra caramba para poder ajudar. Não, você não tem essa obrigação num grupo de comunidade. Se você trabalhar no suporte da empresa X, não tem cabimento você não ter todos os conhecimentos que são necessários para a sua atividade. Mas se você está num grupo comunitário, você dá ajuda à medida em que você pode dar, o tanto que você sabe. Não é preciso você ser o maior especialista no Debian para poder ajudar as pessoas sobre o Debian, por exemplo. Mas por que que as pessoas ajudam? Bom, eu não sei a todos, mas é muito comum nesses grupos as pessoas ajudarem porque dá prazer. É gostoso ajudar. As pessoas costumam ajudar porque são voluntárias, são altruístas. Existe isso também. As pessoas procuram ajudar, porque eu não sei se vocês já tentaram resolver problemas. Bom dia. E para resolver problemas e estudar, sabe o que acontece? Você aprende. Então, eu, por exemplo, quando vejo um problema, e assim eu já conversei com outras pessoas, e é muito comum isso, quando aparece um problema, problema para mim é açúcar, para quem gosta de açúcar. Poxa, um problema novo. Que delícia, sinal de que eu vou, ajudar alguém altruisticamente. Quando o problema for resolvido, vai me dar prazer. Nossa, eu sou muito bom, resolvi o problema. Poxa, um problema novo, para eu conseguir resolver, vou ter que ler, me informar, eu corro um sério risco de aprender uma coisa nova. Então, é tudo de bom. Então, essa é uma das razões para que as pessoas ajudem. Você ajuda sim, Kanashiro? Você ajuda dessa forma? Dá prazer? É gostoso? É gostoso, né? Não é só altruísmo. É também desejos pessoais. Então, essa é a galera que ajuda. Então, uma mensagem muito comum... daqui a pouco eu vou colocar umas imagens aqui de alguns grupos. Mas é muito comum a gente ver... É uma das coisas que mais me chateia, né?
Mas é assim, o cara põe lá assim, olha, digamos que esse tenha se comportado da maneira mais adequada possível, né? Oba, beleza? Então, eu estou aqui tentando fazer o Apache funcionar. Eu procurei na internet, usando o meu site de buscas predileto, e não consegui encontrar uma informação muito útil. No entanto, eu tentei fazer a instalação do Apache e apareceu essa mensagem aqui. Será que alguém poderia me dar uma luz? Ponto. Mensagem bem escrita, cordial, com as informações necessárias. Aí você vai ler a mensagem. Poxa, essa mensagem... Ah, poxa, a pessoa é iniciante, está escrito aqui. Você não é root. Está escrito. A resposta já está na mensagem. Mas a pessoa é iniciante. Então, é claro que em alguns grupos, em algumas condições... pode ter uma pessoa um pouco mal-humorada naquele momento e fica irritado que leu tudo aquilo e fala, poxa, eu li tudo isso. A outra pessoa não leu nada disso. Esquece, às vezes, que a pessoa é iniciante. Então, é possível, em vários grupos isso acontece, no grupo do Debian isso não deve acontecer, mas a pessoa lê aquilo, lê a mensagem, caramba! Read the fucking message, né? Lê a danada da mensagem. Isso não é legal. Então, como é que a pessoa vai fazer? Bom, eu, como é que eu faço? Eu não costumo responder isso, né? Eu leio, aí eu, poxa, legal, o cara precisa iniciar. Ah, tá certo. Então, eu digo assim, olha, você precisa fazer isso, isso e isso, para verificar o problema e a coisa funcionar. Aí a pessoa responde, ah, legal, então amanhã, quando eu estiver na frente do computador, aí eu faço o que você falou, porque agora eu estou na faculdade e não vai dar para ver. Isso me mata, cara. Não sei como é que são vocês. Isso me mata. Pô, manda a mensagem na hora que você está disponível. Não, não é que eu estou respondendo a mensagem 5 horas depois que ele respondeu, né? Por quê? Porque eu estou diante do computador, e nem sempre eu estou diante do computador, com a disposição e o tempo para me dedicar a ajudar as pessoas. Às vezes eu estou fazendo outras atividades. Aí você chega lá, nossa, um problema. Problema. Para amanhã, então, acho que a gente tem que ligar, se ligar nessas paradas e facilita a coisa. Uma coisa muito comum nas perguntas e em como perguntar, isso não se diz respeito só aos grupos, não é? Mas de uma forma geral, especialmente envolvendo tecnologia, ninguém chega no médico com uma dor, digamos aqui deste lado, e eu já sei que eu tenho que tomar o remédio e tal, aí eu vou ao médico, chego no médico e falo, doutor, com que frequência eu devo tomar o comprimido X? É isso que você pergunta para um médico? É assim ou não? Não, né? Como é que eu pergunto para um médico? Eu vou chegar no médico e eu vou fazer uma anamnese, ou ele vai fazer uma anamnese. Então, doutor, eu estou com uma dor aqui. Daí, talvez, ele me pergunte, escuta, há quanto tempo? Há desde a semana passada. E você notou alguma coisa, fez alguma coisa diferente? Não é assim uma conversa? Não é assim uma anamnese? Não é assim uma conversa com alguém que está observando o seu problema, analisando o seu problema para conseguir entendê-lo e chegar a uma solução. Mas a gente vê nos grupos, de uma forma geral, muita gente fazendo isso. Sabe? Então, o cara está tentando fazer resolver um problema, ele acha que a solução é mirabolante dessa, que é tomar o comprimido X, então ele pergunta no grupo como é que ele toma ou com que frequência tomar o comprimido X. Isso não é muito eficiente, porque isso, inclusive, não dá barato para quem vai ajudar. Ele, muitas vezes, não sabe por que ele está ajudando, para que ele está ajudando. E isso dificulta tanto ao que pergunta aprender, como ao que responde aprender. Então, esse é um outro fator. Sintoma, não é? Sintoma é uma coisa impressionante. É isso que eu tenho que falar, o que é que aconteceu. Então, veja só. Tem uma frase, deixa eu falar ela já agora. Onde ela está? Aqui. É mais importante saber qual é o problema do que funcionar. O que vocês acham dessa frase? É mais importante saber qual é o problema do que funcionar. Essa frase, eu não sei se mais alguém falou, mas eu falei. E falo sempre, para todos os meus alunos. É mais importante saber qual é o problema
do que funcionar. Porque é muito comum em tecnologia... Não, funcionou, não mexe aí que está funcionando. Funcionou. Por quê? Eu não sei, cara. Eu reiniciei, eu reinstalei, eu reisso, eu reaquilo, mas eu acho que o meu lado de engenheiro odeia esses negócios de re. Né? Então, eu não faço isso. Isso não dá a base de conhecimento. Toda vez que você não sabe por que a coisa se resolveu, você não aprendeu qual era o problema, você não aprendeu qual era a nova maneira ou uma maneira de solucionar esse problema. Então, entender qual é o problema, descobrir qual ele é, é mais importante do que a coisa funcionando. Quando você descobre qual é o problema, você aprendeu um problema. Aí você vai atrás de entender como aquilo que você está tentando resolver funciona. Portanto, você aprende como uma coisa funciona. Você tem que destrinchar. E assim você vai aprendendo e formando uma base de conhecimento. Então, entender o problema é parte fundamental. Portanto, quem busca ajuda devia estar fazendo isso. Devia estar tentando resolver o problema. Então, eu vou apontar para uma pessoa que, por acaso, é meu amigo, assim, ele não vai se ofender. Né? Mas é assim, se você está procurando ajuda, você tem um problema, certo, Guarini? De quem é o problema? Seu. O problema é seu, não é meu. Não é de quem está lá no grupo ou numa lista com eventual disposição para te ajudar. O problema é seu. Logo, quando você demonstra na sua pergunta que você está interessado em resolver o problema, certamente me estimulará mais em te ajudar. Porque a gente vê em grupos pessoas que estão, não que elas sejam assim, mas demonstrando uma certa preguiça em resolver o problema. Chegam lá com preguiça de dizer o que fizeram. É muito comum, às vezes eu faço uma experiência, né? A pessoa põe uma mensagem, e eu pego aquela mensagem, copio, colo no site de busca e vou ver a resposta. Né? Então, eu já sei que a pessoa não fez isso. Ah, mas pô, não é que ela é preguiçosa, ela fez, mas ela está iniciando, não tem confiança. Sim, é verdade. Mas eu acho que é importante demonstrar para quem vai te ajudar, ajudar a ser ajudado, demonstrar para quem vai ajudar que você está trabalhando. Né? Então, o que, que você, qual é o sintoma, o que, que aconteceu, quando foi que aconteceu. Então, por exemplo, ó, olha, aqui no meu Debian não está funcionando o Mate, o que é que eu faço? Não ajuda. Eu não sei qual é a versão do Debian, eu não sei o que, que você tem instalado, eu não sei se algum dia já funcionou, eu não sei se não, estava funcionando e parou de funcionar depois de alguma coisa, não sei nada. Então, eu não tenho como dizer o que, que faz, não é? Nem eu, nem ninguém. Então, saber fazer isso, falar dos sintomas, quando que uma coisa ocorreu, onde ela ocorreu, o que, que já pesquisou, o que, que já fez. É importante também, eu acho, a galera jovem, e eu entendo que, por estar velho, existe um certo conflito, mas a gente continua falando a língua escrita, o português, por exemplo. Tudo bem usar abreviações. Tudo bem BLZ para dizer beleza, CV para dizer, ou VC para dizer você, e tantas outras, VLW para valeu, enfim, tantas outras. Essas abreviações não dificultam a comunicação. Ninguém lê BLZ e entende vai se danar. Não, entende, está claro o que, que é. Ou se não está claro, pelo menos não é ofensivo. Então, abreviações, tudo bem. Mas tem uma coisa chamada vírgula, que a galera parece não gosta muito de usar. E isso dificulta demais a compreensão. Né? Um dia desses, eu vou pegar eu não estou no meu PC, né? Aqui. Um dia desses, a gente estava lá, eu estava num grupo e alguém fez uma pergunta sobre um assunto lá, não entendeu direito, eu não consegui entender o que a pessoa queria. Então, eu separei umas mensagens aqui, umas imagens. Não é essa aqui agora, são quatro imagens que eu separei aqui. Eu vou começar pela... Eu sei que ninguém está enxergando nada.
mas vai enxergar. Será que já deu para ler? Eu não entendi a resposta, o que a pessoa estava, qual era o problema da pessoa. Não tem aí o nome da pessoa, né? Aí eu disse assim, em um certo momento, sugiro que descreva com mais clareza o problema. O R5 pode ser uma ferramenta que lhe ajude. Aí ele botou lá, com toda a cordialidade, ó: bom dia, Cretcheu, vou tentar descrever de forma mais detalhada. Nossa, quando eu li isso, falei, maravilha, ó, o cara vai bem. Mas aí eu não entendi mais nada. Fiz uma cópia do meu dados de produção para uma gaveta externa para tentar do escritório X. Dados que estavam no servidor, de forma que eu pudesse compartilhar essa gaveta em outro... Bom, enfim, eu não entendi. Eu já mostrei para algumas pessoas, elas também não entenderam. Não, não, brasileiro. Brasileiro. Brasileiro, fala português, é um jovem, enfim. Né? Veja, a questão não é fazer uma crítica a ele em particular, mas a gente ficar atento que essas coisas rolam. Né? As pessoas estão, parece, com essa dificuldade por aí. Vamos ver uma outra aqui. Ó. Olá, boa noite, amigos. Boa noite, amigos. Sou usuário de sendo débil, estou enfrentando alguns problemas, tenho pesquisado em alguns fóruns, mas nenhum ainda me tornou. Seria possível ajuda no grupo? Segue o link de erro. Olha que bacaninha. Bem feitinho, não é? Que tal essa mensagem? Essa está em ordem, não está? Foi cordial, falou, olha lá, colocou lá a coisa. Bacana. Essa aí a gente percebe que dá para ajudar. Dá para ele arrumar a ajuda dele. Aí depois vem. O problema que mencionei acima foi resolvido. Comentando alguns repositórios da Source List, duplicado e removendo umas PPA. Papapá. O grupo Debian Brasil, para minha pessoa, não tem serventia nenhuma. Nenhum dos colegas sequer esboçou qualquer tipo de ajuda. Estarei saindo do grupo e não recomendarei o mesmo. Até mais. A pessoa ficou muito chateada, mas eu queria que vocês observassem uma coisa aqui. A pergunta dele foi feita às 20 horas e 6 minutos. Às 22 horas e 54 minutos, duas horas depois, ou um pouco mais do que isso, ele agiu dessa maneira. Parece que ele comprou o suporte e o SLA era inferior a 3 horas. Né? Quer dizer, acho que essa pessoa não entendeu o que é um grupo de ajuda. Ela talvez imagine que ali é um suporte pelo qual ela paga e as pessoas demoraram 2 horas e 50 minutos para resolver o problema dela. E ela, então, a partir daí, disse sair do grupo. Não é essa pessoa cuja foto está aparecendo aqui, não. Tá? É uma outra que não tem nome nem foto aqui, porque não, o importante não é o nome da pessoa, a crítica não é à pessoa, mas ao comportamento. Enfim, eu mostro algumas... Eu não me lembro exatamente por que eu coloquei essa aqui, mas eu mostro algumas mensagens aí. Deixa eu voltar lá para o meu texto... Então, clareza é legal. Então, como é que você pode, se você estiver começando, como é que você pode, então, ajudar as pessoas a saberem se ajudar? Tem algumas dicas. Né? Se você tem um problema, o problema é seu. Então, para resolver, quem vai resolver o problema é você, não é o outro. O outro vai, eventualmente, se puder e quiser, te ajudar a resolver o seu problema. Então, você pesquisar é fundamental. Pô, Cretinho, todo mundo sabe disso, Cretinho. Que coisa mais besta. Mas as pessoas não costumam fazer isso, não. Então, eu fiz aqui um pequeno, bem pequeno, guia básico de solução de problemas. Aquela frase que eu disse, que é muito importante, ou mais importante, descobrir qual o problema do que fazer a coisa funcionar. Uma outra que eu gosto de falar muito claramente para os técnicos
é que o problema, normalmente, é bem menor do que a gente imagina. Técnicos parecem serem catastrofistas. Então, nossa, é que também o Murphy, não sei se vocês conhecem o Murphy, o Murphy é implacável, né? O Murphy é um cientista maluco aí que dizia que as chances de alguma coisa dar errado são tão maiores quanto os prejuízos ligados a ela forem maiores. Do tipo, o pão cair com a manteiga virada para baixo é muito mais provável na medida em que o custo do carpete for maior, entendeu? Essa é a ideia do Murphy. Então, é muito comum a gente enfrentar um problema e ser catastrofista. O problema, às vezes, é pequenininho, mas a gente acha que o problema é enorme. E o Murphy é sacana, cara. A gente acabou de mexer a configuração do DNS. Aí a gente vai acessar um site na web, não acessa. O que está errado? O DNS, né? Acabei de configurar o DNS e é isso, o DNS. Putz, aí você vai no arquivo de configuração e mexe, start, stopa e faz isso. Não, foi o link que caiu, cara. Não foi o DNS. Então, a gente é catastrofista. Então, olhar com calma e paciência é fundamental. Um conselho para não esquecer: não mexe em nada. Não mexe em nada. Investiga, olha, observa. É muito comum ver gente resolvendo o problema que, por ansiedade e pressa, já sai mexendo. Aí você já perdeu a validade do que você estava observando, porque você interferiu nisso, né? E não vai conseguir ter uma noção boa do que está acontecendo. Lê as mensagens. É super comum. Eu usava o Windows até 2001. De 2001 para cá, eu não uso o Windows. Eu sou um usuário exclusivo do GNU Linux. Lá, a galera perde ou não adquire o hábito de ler a tela. Talvez porque, muitas vezes, é inútil, né? Esse programa executou uma operação ilegal e será fechado. Aí você olha aquilo, não entendeu nada. Mas você vai levar para um técnico, ele olha aquilo e não entendeu nada. Logo, aquilo não serve para nada. Então, as pessoas não se habituam a ler, né? A gente passa, eu costumo dizer para os meus alunos, que em torno de e próximo a um ano para conseguir se habituar a ler as mensagens, né? Então, é fundamental ler as mensagens. Ler os logs. Onde é que estão os logs? Ah, não sei onde ficam os logs. Pesquisa onde ficam os logs. Num GNU, em geral, e no Debian em particular, tudo que acontece vai para o log. Então, é muito comum. A solução está ali, estampada, clara e simples de se resolver. Uma coisa de cada vez. Isso é muito importante. Faz parte da calma. Mexe numa coisa, testa. Altera uma coisa, testa. Pô, Cretinho, tudo isso é óbvio. É óbvio, mas eu acho que são bons conselhos, porque não sempre acontece assim. Bom, mas, Cretinho, cadê que você não falou do Debian? Então, eu vou falar do Debian um pouquinho. Bom, o Debian, como todos aqui sabem, é um grupo de voluntários. Então, nos grupos, agora, não mais do Debian em geral, mas nos grupos, lista de discussão, IRC e, mais recentemente, grupos no Telegram, o Debian tem dois... O Debian não. Pessoas envolvidas com o Debian, existem dois grupos no Telegram, chamados Debian Brasil. Nenhum dos dois grupos é um grupo oficial ainda do projeto Debian. Mas lá tem... Eu estou nos dois... Tem um bocado de gente que está aqui, que está também nos dois. Tem várias pessoas do projeto Debian nesses grupos. Um tem 1.000 e poucas pessoas, o outro tem quase 1.000 pessoas. Então, é um bocado de gente que está ali. Naturalmente, como em qualquer grupo, a maior parte das pessoas escuta, né, uma ou outra pergunta e uma ou outra responde. Para você obter ajuda sobre o Debian, eu diria que o caminho mais efetivo é esse que está aqui, debianbrasil.org/listas. O que é que tem nesse site, entre outras coisas? Ali tem uma lista de listas. Listas de discussão. Então, é uma forma meio antiga. Eu sei que a galera mais jovem não está muito acostumada a usar e-mail, mas e-mail ainda é uma forma bastante eficiente de se obter ajuda, em especial no Debian. Então, há uma lista de listas para se obter ajuda ali. Então, você vai se inscrever numa lista. Escrever numa lista de discussão é muito fácil.
Normalmente, a única coisa que é necessária é colocar seu e-mail, mais nada. A partir daí, você vai receber os e-mails daquela lista e vai enviar e-mails para aquela lista. Então, ali tem lista de diversos assuntos, separada por temas. Então, acho que é uma fonte bem legal. Uma forma muito utilizada para se obter ajuda é os canais no IRC, né? IRC, para você que é bem jovem, cara, IRC é um WhatsApp das antigas, tá ligado? É um esquema de mandar mensagem. Muito provavelmente você até talvez saiba o que é IRC, eu só usei para brincar contigo pelo fato de você ser jovem, tá? Então, o IRC é uma ferramenta de texto, de comunicação assíncrona também, e às vezes é síncrona. Acontece de ser síncrona a comunicação, porque às vezes a pessoa está do outro lado. A primeira mensagem você nunca tem certeza, se, não é que nem o negócio, mas a primeira mensagem você nunca tem certeza se será síncrona ou assíncrona. Mas se eu coloco lá uma coisa, a pessoa responde, na hora, opa, já virou meio síncrona. Aí eu já falo, responde, falo, responde, falo, responde. Isso acontece em grupos como, em salas, como a gente chama, canais do IRC. No Telegram, embora não seja oficial, eu vou colocar aqui, são esses os dois grupos, o Debian Brasil e o Debian BR. Okay? Um logotipo é verde e o outro logotipo é azul e branco. Perfeito? Aqui é a fonte, eu acho que fundamental para ir atrás de informações no Debian. As listas, os canais de IRC e... Veja, eu não gosto muito dos grupos como o Telegram, essa coisa, porque eu acho que se perde muita informação. As ferramentas não são muito eficientes para se buscar o que já aconteceu, diferente de uma lista de discussão. Numa lista de discussão, é muito fácil você ir atrás do que já foi respondido. Boa parte do que eu falei aqui, não a totalidade, mas eu acho que é um lugar legal de se procurar. Eu acho que engoli o resto do endereço ali, mas esses dois endereços aí de cima, se você perguntar em como fazer perguntas inteligentes, tá? Existe um documento escrito pelo Eric Raymond, já há algum tempo, que fala sobre o tema, dando dicas de como fazer perguntas inteligentes. Tá? É claro que está um pouco desatualizado, porque lá falava de IRC, de e-mail, de listas de discussões, não tinham os grupos, essas coisas, tá ok? Mas acho que muito se aproveita do que tem lá. Eu quero agradecer demais a presença de vocês, agradecer a organização pela oportunidade, espero ter colocado aí um pouquinho de semente para a gente refletir sobre isso e fazer dos nossos grupos de ajuda um lugar mais eficiente e mais amistoso para que pessoas tenham prazer em ajudar, para que pessoas resolvam seus problemas com a ajuda da gente. Muito obrigado e espero vocês aí pelos corredores.